Oi, meus amores. Vamos fazer agora o Chaves, tá? Também vou usar 20 gramas para cabecinha e uma bolinha número 40. Vamos começar. Sempre dá um arzinho na minha. Mas é só dar um furinho. E chupar o ar, tá? Vamos bem embaixo. Ele, eu quero um estilo bem fofinho também, porém não tão bochechudo. Quanto o anterior que a gente fez, que foi o Kiko, né? Vamos marcar aqui, ó, a direção do olhinho. Automaticamente a gente já tem a marcação do narizinho, tá? Então, podemos colar também já o olhinho. O olhinho eu vou usar mais clarinho, castanho claro. Código 382P. É enorme esse olhinho, gente. Bem grande mesmo. Eu, quando comprei, eu achei que ele seria menor. Mas... não foi. Vamos tirar a marcaçãozinha agora, ó. Vamos aprofundar o olhinho, ó. Dos dois ladinhos. Esse olhinho, na hora que a gente coloca ele, a gente acha que não vai ficar bonitinho, mas a coleção tá ficando muito fofa com ele. Eu, pelo menos, gostei bastante, tá? Um olhinho bem bonitinho. Aí, aqui, meninas, o que nós vamos fazer? A marcação do narizinho, né? Nós vamos levantar o narizinho, ó. Vamos fazer aqui a marcação e eu vou dar uma baixadinha aqui, ó. Onde é a nossa boquinha. Marco mais, ó. Meu personagem favorito, segundo Chiquinho. Com um alargador, nós vamos abrir a narina e dar uma puxadinha pro lado. Ó, enfiamos e damos uma puxadinha pro lado.
inclinar mais o nariz. Afinar mais, gente. Quero afinar, mas eu não quero deixar o pau do nariz grande, porque é criança, né? Deixa só a parte de baixo. Eu vou ter que mexer aqui no narizinho de novo, ó. Vamos lá, de novo. Vamos na marcação. Ó. Guardei devagar. E alarguei. A marcaçãozinha aqui do narizinho. Ainda tô achando esse narizinho larguinho. Quero diminuir aqui, ó. Boquinha. Também vou fazer ele de boquinha normal, tá, meninas? Então, abria. Porém, uma boquinha sorridente, né? Deixa eu abaixar aqui, ó. Peixinho. Tô puxando, ó, o excessozinho de massa, ó, todo pra cima, esse excesso aqui a gente pode tirar, ó. Costumo virar assim de cabecinha para baixo, ó, e fazer assim para dar uma um leve queixinho, né? A cabecinha dele parece que ficou menor que a do anterior, mas é a propósito, tá, meninas? É a mesma bola. Ó, orelhinha do mesmo tamanho também.
As medidas são iguais, tá? Só a modelagem que a gente muda um pouquinho pra diferenciar o personagem, tá? Meninas, coxinha do nosso Chaves. E vamos vir com o corpinho. Tá, meus amores, pra perninha, nós vamos medir 30 gramas também, tá? Pra eles ficarem padrão. Mais ou menos, né? Mais ou menos padrão. Que a gente tem chapéu. Eu já havia soldado essa massa. Que é toda a pele eu que faço, mas sempre é bom a gente dar mais uma sovadinha, né? Então, bolinha que faz compactar a massa, rolinho que vai ser nossa perninha. Não vamos colocar a estrutura hoje de palitinho, nem arame, porque tá muito molinho, tá? Retinho embaixo e em cima, tá? Ó. Não precisa fazer batatinha de perna, porque eles vão usar bermudinha. Um bermudinho. Reservamos também para secar numa espuminha, tá? E meninas, eu tava tingindo aqui um pouquinho de marrom para ficar um begezinho bem clarinho a blusinha dele. Tá, então a blusinha a gente já vai fazer na cor, né? Não vai precisar forrar. Vamos ver se não vai ficar manchado. Se não vai precisar solar um pouquinho mais. Perfeita cor. Então, meninas, nós vamos separar o ombrinho, ó. Vamos puxar. Não vamos puxar o pescocinho, gente. Fiz errado. Perdoa aí. Tanto puxa o pescocinho que a gente fica na. Mesmo ritmo, né? Esse é o corpinho dos Chaves. Todo retinho. Vamos colocar o pescocinho, tá? Muita coisa na cabeça.
Também não vou pôr o palitinho hoje não, tá, meninas? Palitinho só amanhã. Palitinho ou o que vocês preferirem usar, tá? Parando galvanizado. Eu em peça grande eu não gosto de usar arame galvanizado, não. Olha, eu não, acho que eu não vou nem botar agora, deixa eu ver. Massa tá molinha. Arredondo o pescocinho, tá? Vamos ficar quadradinho. E é isso, meninas. Esse corpinho pronto. Deixamos secar pra gente começar a montar, tá bom? Meninas, vamos colocar agora o shortinho do Chaves, a bermudinha dele. Eu já pintei, ó, com marronzinho, tá? Pra adiantar. E vamos fazer a bermudinha dele. Tá imenso, né? Mas é melhor a gente tirar de pouco. Eu coloco sempre o acabamento para a lateral. E faço sempre esse estilo sainho, que eu acho prático, tá, meninas? Vamos usar o nosso pincelzinho modelador. Essa massa tá mole. Tá igual a preto pra trabalhar. E a gente alisa de um lado e amassa do outro, porque tá muito molinha a massa. Mas a gente vai chegar lá.
queria virar o ventilador um pouquinho para cá para me ajudar. Só um minutinho. Tempozinho friozinho, né? Custa secar um pouquinho as peças. Procurando a minha luvinha e não tô achando. Mas o palitinho também, ele é liso, tá? Palitinho do dente. Palitinho de churrasco. Nas partes que a gente... Eu gosto de trabalhar com ele maleável ainda, que eu possa estar abrindo. Mas ele tá um tempinho sequinho, então não deu pra... Aqui, na realidade, eu vou tirar, porque vai ter um acabamento aqui, né? Quem manda ter o dedo curto, né? Mas o ventinho tá batendo, tá ajudando. Se a massa tivesse durinha, ajuda, né? Eu ia fazer o tênisinho dele, mas eu vou dar um tempinho. Tênis não, uma botinazinha que ele usa, né? Eu vou dar um tempinho pra criar uma películazinha na massa. Tá? Tominhos. Vamos deixar secar para a gente colocar assim, de cabeça para baixo, no isopor, para não marcar, tá? Vou deixar dar uma película e voltamos. Oi, meus amores, para adiantar, eu pesei, tá? 5 graminhas. Gramas.
que aí você tá dando aquela peliculazinha ali na, no shortinho, né? Mas já deu. Ó, então nós vamos fazer um furinho no meio, ó. E um furinho no meio, com a frente mais gordinha. Colinha. Ó, tá bem mais um pouquinho. E vou encaixar, ó. Só que eu quero toda a massinha pra frente, tá? Então, eu vou empurrar e vou modelar aqui, ó. Tô empurrando o sapatinho pra frente. Vou colocar o outro agora. Tô pegando com cuidado pra não amassar. A gente acabou de fazer, né? Gostou. Trazendo todo ele pra frente. Olha ali ela pra mim, Duda, que eu dei vacina nela hoje. Ela tá judiando dela. Bota lá no teu colinho aí. Uma das pequenininhas tomaram vacina. Faltou um pouquinho de cola aqui. A gente não consegue fixar, né? Assim é, frente sobrando, redondinha. Bem redondinho, por quê? Nós vamos agora fazer o acabamentozinho. Estou pegando um gelinho, porque provavelmente vai agarrar. Essa massa tá bem fresquinha. Que eu vou tirar dois acabamentos, tá? Tá grande. Então, eu vou encostar aqui. Bom sempre dar a peliculazinha, porque se a gente precisar mudar alguma posição, ele não fica grudado. Aí agora sim. Nós vamos fazer o acabamentozinho. Assim,
pode descer um pouquinho atrás também, ó. E aqui, vocês têm duas opções. Ou vocês... Tá marcando aqui, ó. Vocês têm duas opções. Ou vem com pincelzinho com água, que eu não vou fazer isso, tá? Eu vou fazer marcação. Então, isso aqui vai sair, ó. E na frentezinha, ó, que já foi pra trás de novo. Eu também vou fazer. Duas marcações. Depois a gente coloca o lacinho, ó. Esse aqui é o outro acabamento. Como eu falei, não precisa se preocupar em... Deixa eu levantar um pouquinho mais isso aqui. É igual isso. Que nós vamos marcar. Vamos lá marcar atrás. Quanto mais você marcar, mais bonitinho vai ficar. E agora nós vamos marcar a frente, ó. Uma e duas marcações, tá vendo? Mais uma entrançadinha pro pezinho de mais pra frente. Vamos tirar as marcações agora, ó. Ó que maravilha, pra trabalhar com ela mais sequinha. Rapidinho a gente tira. É muito ruim trabalhar com massa muito mole, gente. Eu já acostumei com massa durinha. A gente vai fazer o acabamento daqui depois. Então, o nosso bonequinho, a gente já vai colocar ele coladinho. Colinha de lantejoula. Se calhar de soltar, ó, eu sempre cruzo, tá vendo? Eu nunca passo numa posição só. Thank you.
feito isso. Nossa, que legal. Nós vamos fazer um lacinho bem fininho. Pequenininho, tá? Só pra ter um detalhezinho de amarradinho de sapatinho, né? Meninas, vou tentar fazer mais pertinho de vocês, ó. Um ladinho, né? Aí eu vou virar. Eu tenho que ver pra ficar do mesmo tamanho. Ó, mesmo tamanhozinho. Vou tirar um pedacinho assim daqui. Um pedacinho desse lacinho também. Tá? Pronto, meninas, eu vou deixar agora a cabecinha colada, que eu não preciso colar com vocês, pra gente colocar o cabelinho, tá? Vamos deixar de secar. Oi, meus amores, vamos colocar aqui a colinha, ó, na cabecinha, pra gente colocar o cabelinho. Vocês estão vendo que eu tô mudando aqui o... meu cantinho, né? Eu tive que dar uma paradinha na gravação. Tô me sentindo agora apertada, gente. Eu trabalhava numa mesa grande. E também ela era clarinha, né? O vidro era branco. Aí eu não sei como vai ficar agora, se vai ficar muito escuro, porque eu não gosto de usar talba aderente, essas coisas. Eu tenho, mas não gosto de usar. Bom, então estamos colocando o cabelinho. Esse é o Chaves, tá? Então, como eu faço, meninas, o cabelinho do Chaves? O Chaves, ele não penteia o cabelo, né? Ele tem aquele cabelinho todo... Então, eu dou uma marcaçãozinha atrás, né? Ele todo pra cima, ó.
cabelinho normal atrás. Em cima vai bater o bonézinho que ele usa, então a gente não precisa ir na mesma... Assim eu gosto de marcar bem, fica mais fininho. Então marcamos o cabelinho atrás e na frente eu só puxo, ó, ó. Puxo todo ele. Eu também depois vou ver a iluminação, tá, meninas? Pra ver se tá bem. Então, eu vou pegar agora a massinha verde, tá? Meus amores, vamos agora colocar o chapéuzinho. Colinha somente na parte de trás, ó. Pikachu! Ai, gente, desculpa aí. É alguém mandando mensagem. Pikachu! E vamos encaixar, ó. Achando que a luz tá tão ruim. Vamos abrir de novo. Cortar esse círculo ao meio, ó. E vamos tirar as marcações. Fazer assim, ó. Quentinho, né? Ele é assim, né? Mais boleadozinho, ó.
gente põe a parte cheia. Eu vou botar grandinho mesmo, porque eu sei que ele vai dar uma encolhidazinha. O bonitinho dele é grandinho, tá? Só vou ver a claridade do vídeo depois que eu começar a juntar os vídeos, né? Mas eu tô achando que tá um pouco escuro. Não sei se eu vou ter que mexer na luz, na posição. A luz está bem em cima, que às vezes o móvel escuro, ajuda a escurecer mais, né? Mas a minha luz não é boa mesmo, não. Ainda maleável essa parte daqui, tá? Porque se não ficar ruim da gente pintar. Depois eu levanto, já passo a canetinha e deixo. Deixo só a parte da linha de cima. Quando tiver mais sequinha. Pronto, vamos aguardar secar. Tá. Oi meninas, 4,5 para cada bracinho, tá? Eu já pesei para jantar. Vamos tirar agora a mãozinha. Então, nós vamos tirar o dedão. E vamos marcar. Meio, meio e meio. Dedão. Meio, meio, meio. Faço uma conchinha dentro da mão, ó, apertadinha.
Não vou botar ele de bracinho reto, não. Então, aqui eu vou puxar um cotovelinho. Aqui nesse também. Vou tirar só um pouquinho, ó. Que a gente vai forrar, né? Manguinha. Então, provisoriamente, deixa aqui. É, eu não tinha feito o acabamento do shortinho dele. A gente vai fazer agora. Eu vou ter que reforçar a canetinha marrom, porque eu tô vendo que a gente vai pegando, vai dando falha, né? E essas canetinhas vagabundas agora, ó, um mordendo o outro. Gente, não repara o meu copinho de café ali do lado, não. Que a gente vai trabalhando a base do cafezinho, né? Bonitinho, no copinho de conserva. Primeiro que a gente vê na frente, ó. Acabamentozinho feito. Os dois, tá? Depois a gente pinta também, faz a listrinha. Começou, né? Madeira agarra. Vamos colar. Vou colocar uma mãozinha de lado. Vou passar um pouquinho de colinha na mãozinha. Ele fica com essa mãozinha aqui, ó.
colocar os dois na mesma posição. Então, agora a gente tem cuidado para virar o cotovelinho. Já pintei também por dentro, ó, como eu falei pra vocês, enquanto tá molinho, ó. Aí só vai ficar faltando pintar. Eu poderia colocar o cílio dele marrom, mas se eu colocar marronzinho, não vai realçar. Então, eu vou colocar pretinho, tá? Então, nós vamos fazer uma tirinha bem fininha. Bem fininha mesmo. Vamos posicionar. Meu Deus, tô com cola. Ai, gente, não sei. Acho que vou colocar marronzinho. Vou colocar marronzinho. Achei que ficou muito destacado. Deixa eu botar uma coisa. Ficou muito forte. Ele vai dar mais crescidazinha. Achei que pretinho ficou muito fortinho. Queria que ele destacasse, mas não tanto, né? Esse marronzinho ele vai escurecer, já vai ficar legal. E é assim, né, menina? A gente vai provando, né? Se a gente vê que ficou bom, a gente deixa. Senão, a gente troca. Minha mão tá com cola. Então, vamos fazer a sardinha dele. Cadê? No narizinho.
colocar 5. Veio a chiquinha, né? Feito isso, nós vamos colocar só agora o cintinho. Cintinho não, suspensório, né? Então, vocês vão abrir uma massinha vermelhinha. Vamos passar o rolinho, ó, de leve. Vamos passar colinha na pontinha. E vamos pôr aqui em cima, ó, no ombrinho dele. Vão trazer até próximo cintinho. Vou dar uma cortadinha. Só vamos passar colinha na pontinha. E vamos encaixar. Mesma coisa desse lado. Somente na pontinha e vamos trazer mais retinho, ó. E vamos também ajustar com a faquinha, ó, pressionando pra me soltar, tá? Vocês veem que deu uma amassadinha, é só ajustar e botar retinho, ó. Tá? Então, meninas, fica só faltando pintar o chapéuzinho que eu tenho que esperar secar. E praticamente tá finalizado esse topinho, tá? Oi, meus amores, assim ficou o nosso Chaves, ó. Tá? A única coisa que ficou faltando foi a maquiagemzinha dele agora. Que é bem pouquinha. A gente vai tirar o excesso, ó.
Espero que vocês tenham gostado da aulinha, tá? Fiquem todas com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!